onde você veio. Opa, opa, carpeado. Ai, ai. Calma lá, carpeado. Anda! Vamos nessa! Devagar agora. Lá está o altar. A passagem deve estar por aqui. Calma lá, carpeado. Lá está. Pelo visto, vou ter que nadar.
Devo estar perto. Em Vizima, aqueles sim eram bailes. Estive em alguns, a minha Anne e eu. Ah, como dançamos e como giramos! Um, dois, três! Um, dois, três! Chega! Não me importa como fará, mas as entregas deverão ser semanais. Não vais ficar para um chá? Não. Além do mais, você tem outro convidado. Aham! O nosso defensor dos oprimidos. Saudações. As notícias viajam rápido. Com certeza. Quando soube que massacraste meus homens, pensei em mandar capturá-lo e enforcá-lo. Ou pelo menos chicoteá-lo. Mas aí eu pensei, é um sujeito durão. Se conseguiu vencer um monte de assassinos, ele poderia ser útil. Útil? Como? Esse é o espírito. Trabalharemos bem juntos. Posso até ver. Por aqui. Porém, é melhor te comportares dessa vez. Não esqueças que ainda tenho que decidir o que farei contigo. Que é o que farei depois que conversarmos. Sinta-se em casa. E agora? Onde foi que coloquei a maldita vodka? Ah! Ali está! Uma dose. Não, obrigado. Não vim aqui para beber. Tanto faz. Mas não ficarei aqui com a boca seca se não te importares. Antes da guerra, vi uma destilaria por perto. A melhor de Velen. Mas os filhos da puta botaram fogo lá. Direto ao problema. Sou Felipe Stranger, embora os bundas moles daqui me chamem de Barão Sanguinário. Geralt, de Rivia. Os bundas moles me chamam de O Carniceiro de Blaviken. Eu sei quem és. A verdade seja dita, esse é o único motivo para estarmos conversando. Gostas daqui, de Velen? Não vim aqui para falar da paisagem. Fazes mal em evitar um assunto. Acabaste de chegar, é óbvio. E os pântanos locais, eles são no mínimo interessantes. Se alguém se perde por aqui, fica bem difícil de encontrar. O que quer dizer com isso? Muitos perderam entes amados aqui. Alguns perderam esposas, outros filhas. O que quer dizer com isso? Está me ameaçando? Ora, não és tão esperto quanto achei que fosses. Não, não é uma ameaça. Vou falar claramente. Eu sei quem é que tu procuras. Ela apareceu aqui há um tempo. Exausta, ferida e fedendo como um cão encharcado depois de uma caçada. Depois descobri que ela tinha vindo do pântano. Ela disse que alguns monstros da floresta a atacaram antes que ela pudesse alcançar a vila.
Ufa. Foi por pouco. Preciso sair deste lugar.